Renamo, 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 Renamo. A minha esperança é com Renamo no poder. Tudo vai melhorar. Por que nós escolhemos a ele? Não! Sabem por que nós escolhemos a ele? Não! É um jovem honesto, trabalhador e mantém as mãos sujas. Este aqui, este jovem, nunca foi corrupto. Nunca, nunca pertenceu àquele grupo. Estamos juntos. Ele vai poder resolver os vossos problemas. Aquilo que nós dissemos aqui, ele é que vai poder materializar. Estamos juntos. Viva Renamo! É o filho daqui da Zambésia. Ok? Boa tarde, boa tarde, boa tarde! Leão! Ifuna! Leão, galera, boa tarde! E cada um é nama, onde é o carneiro? O nome se vá! Carneiro, o nome se vá! Carneiro, ele foi da Funó, administrador. Wapano Varinga. My carnereto. Walu Chuabo. Wafuna kala presidente. Wamunisipi wa Chuabo. A Chuabo banga. Tufa. Orina, Mina, Amunonge, Maganda da Costa. No carneiro, não fura. Não fura. Um mandado, Chuabo, o Irai, no muito problema. Um como agora, dois sinais. Ele aguenta a Bruninha, o Codia Campo. Campo de Dio, que babe. Penda letio, minani avota usufu. Arenamu vai vencer, porque vou votar. Usufu vai vencer. Arenamu vai vencer, porque vou votar. Usufu vai vencer. Renamu que não pavela.